suspeito de participar do latrocínio do motorista de aplicativo se entrega depois de ver a foto dele aqui no Patrulha da Cidade ontem. Ele nega participação na morte. Veja a reportagem com Ranilson Oliveira. No ar, vai. Era final da tarde desta quarta-feira quando Carlos Daniel Dionísio da Costa se entregou à polícia. Ele é o terceiro suspeito de participação na morte do motorista de aplicativo Paulo Eduardo da Costa. Já Luzia de Souza Araújo, de 37 anos, e Jaqueline Caetano dos Santos, de 20, haviam sido presas sob a mesma suspeita, latrocínio, ou seja, roubo seguido de morte do homem de 49 anos. Na Delegacia de Homicídio e Proteção à Pessoa, Carlos Daniel negou ter assassinado o motorista Paulo Eduardo, mas confessou que esteve no local onde o homem foi encontrado morto. Eu conheci ela na bebedeira aí, chamaram eu pra ir aí pra o Bar do Caju aí, quando chegou lá no Bar do Caju aí, ó, tremenda de uma laranjada aí, ó, botaram remédio na bereta dele aí, e ele adormeceu dentro do carro e ela chamaram eu pra deixar ele no canto, eu fui. Quando chegou lá era o mato lá, e deixamos ele lá, ele ainda tava vivo ainda, eu não atirei ninguém não, ó. Ele afirma ainda que decidiu se apresentar à polícia depois que viu a própria foto divulgada no programa Patrulha da Cidade e que a vítima ainda estava viva quando foi retirada do carro. Quando nós tiramos dentro do carro, ele estava vivo lá, ainda falou lá ainda aí. Não? O que era que ele dizia? Ele disse, homem, não me roube não, tua palavra que ele foi, não me roube não. Mas não tem nada a ver sobre isso aí não, está tremendo uma laranjada. Ele foi morto como? Ele não foi morto não, ninguém matou ninguém não, homem. Mesmo não matei ninguém, não. O jovem de 24 anos tem passagem na polícia pelo crime de roubo, mas, segundo ele, não deve mais nada à justiça. Apesar da prisão do terceiro suspeito de participação no crime, a Polícia Civil não descarta a possibilidade da participação de uma quarta pessoa. Por isso, será feita uma acariação nos próximos dias. De acordo com a Divisão de Homicídio e Proteção à Pessoa, ainda falta muito para que o caso seja esclarecido. É a partir da acariação entre os três suspeitos que a polícia vai começar a montar o quebra-cabeça. Segundo Marcos Vinícius, as mulheres disseram em depoimento que a intenção era roubar a vítima, que foi dopada com remédios de uso controlado. Nós sabemos, que, através do que foi colocado por ele, é de que no bar as meninas começaram a dopar o motorista e no trajeto, quando levar para descartá-lo, ele quis acordar e tal, aquilo tudo, né? Apresentou alguma resistência, colocaram mais comprimido na boca dele, né? Para que ele voltasse a ficar naquele estado entorpecido. O delegado Marcos Vinícius está atuando no caso, apoiando o titular das investigações, o doutor Roberto Andrade, que pediu a prisão temporária dos três suspeitos. O delegado Roberto e sua equipe, que estão mais à frente do caso, estou auxiliando na investigação, ele fez uma representação por uma prisão temporária. Por ser um crime, né, de homicídio, já nos dá 30 dias, podendo ser prorrogado por mais 30 dias. Então, esses 30 dias, nós temos tempo para encerrar o inquérito. Agora, o Daniel, que se apresentou ontem espontaneamente, tá certo, eu errei a palavra, espontaneamente, depois que apareceu a foto dele aqui no Patrulha ontem, que o delegado disse quem era ele, já identificado, ele dizia que não, o cara não foi morto não, o cara não morreu não, ele morreu não, ele tá vivo, hein? Tava você e essas duas meninas aí que eu não posso nem denominar de nada. É porque aí também no estatuto, né? Aí a Lei Maria da Penha, a gente não pode falar absolutamente nada mais. Mesmo a mulher sendo bandida, a gente não pode classificá-la de absolutamente nada. Nenhum adjetivo. Tem que ser mulher que cometeu um crime. A gente não pode dizer que é bandida, que é vagabunda, que é vadia, que é nada. Não pode dizer, porque esse país não permite que a gente faça isso. Aliás, nós, cidadãos de bem, como Paulo Eduardo, 49 anos de idade, deixou três filhos, sim, maior de idade, mas deixou três filhos, uma esposa, era trabalhador, dobrava. Quando não estava trabalhando de guarda patrimonial em São José de Mipimu, estava trabalhando, fazendo bico como Uber. Aliás, é a profissão mais perigosa que se tem hoje dentro do Rio Grande do Norte, chama-se Uber. Dentro do estado, é a profissão mais perigosa que se tem. Eu não sei por quê. Qual o motivo de vagabundos escolherem Uber para tomar o carro e matar? Não basta só tomar, não. Tem que matar por quê, cara? Eu queria entender. Sabe por quê? A resposta é fácil, é simples.
porque a legislação do nosso país permite bandidos, vagabundo, caba safado, caba de peia, sem futuro, fazer tudo isso. A legislação passa a mão na cabeça e põe na rua para fazer tudo de novo com o diabo de uma pulseira na perna, rapaz. Agora vá, eu, cidadão de bem, você, cidadão de bem, faça uma besteira qualquer para ver se a gente não fica preso um ano. Faça, faça, mesmo você sendo réu primário, faça para ver, faça para ver. Aliás, eu queria aqui, eu sei que eu vou ser criticado, eu queria aqui mudar, dizer um negócio. O latrocínio diz que é o roubo seguido de morte. Eu diria que é a morte seguida de roubo. E o cara mata para roubar, ele não rouba para matar. Ele mata para roubar. Então não é morte, é o roubo seguido de morte. É a morte seguida de roubo. Eu entendo assim.